ter que parar em algum lugar. O Arthur saiu pra procurar. Mandei ele na frente. Se não pararmos logo, nós vamos todos morrer. Que frio, já é maio. Só espero que as autoridades estejam comprometidas com todos nós. Arthur! Alguma sorte? Encontrei um lugar onde a gente pode se abrigar. Deixa o David descansar até você sair. Uma antiga e abandonada cidade mineradora não é longe. Vamos. Não tinha mais nada que vocês pudessem fazer. O que vamos fazer? Precisamos de suprimentos. Bom, antes de mais nada, você vai ficar aqui e vai dar um jeito de se aquecer. Mandei o John e o Micah na frente para fazerem reconhecimento. Eu e o Arthur vamos sair a cavalo e ver se encontramos um deles. Nesse frio? Só por um pouco. Não acho que temos outra escolha. Escutem! Me ouçam um instante, todos vocês. Os últimos dias foram muito ruins para nós. Eu amava o Dave, a Jenny, Sean, Mac. Talvez eles estejam bem, não sabemos. Mas perdemos pessoas. Agora, se eu pudesse me jogar para dentro da terra, no lugar deles, eu o faria com prazer. Mas vamos seguir em frente e vamos encontrar comida. Pessoal, estamos a salvo agora. Ninguém vai nos seguir numa tempestade como esta. E quando chegarem aqui, nós vamos estar bem longe. Já passamos por coisas piores antes. Senhor Pearson, senhorita Grimshaw, preciso que este lugar vire um acampamento. Talvez fiquemos aqui por alguns dias. Agora todos vocês, se aqueçam. Fiquem firmes. E é claro, fiquem comigo. Esse não é o fim. Anda, Arthur. Muito bem. Não encontramos com eles ainda. Então, eles devem ter descido a colina. Certo. Ei, eu não tive tempo de perguntar. O que aconteceu realmente lá no navio? Você fez falta. Foi isso que aconteceu. Vamos. Ei! Precisa de cavalos? Ah, sim. O Sr. Smith vai pra dentro. Você precisa descansar essa mão. Vá para dentro, filho! Nós precisamos de você forte. Quem vem lá? Micah! Cavalheiros. Encontrou algo? Eu acho que sim. Encontrei uma casa ali naquela região. Certo. E tem alguém lá? Ah, sim. O lugar tá bom, mulher. Tá luz e barulho. Até parece uma festa. Vamos lá ver. Sim, calma. E
you there, Molecta. Olha essa, eu achei no porão! Você dá pra mim? Deixa aí, pai. Mas eu não tô fazendo nada. Essa aí é uma do Skull. Não, ela não é, Maika. Olhe pra ela. Senhorita, senhorita, está aqui. Vá, Maika, seu idiota. Senhorita, vai ficar tudo bem. Não vamos machucá-la. Senhorita, senhorita. Vamos, vai ficar tudo bem. Nós temos que sair daqui rápido. Bora, anda logo. Eles chegaram há 3 dias. E meu marido, eles... Tudo bem, senhora. Está segura agora. E você não pode ficar aqui. Venha conosco. Arthur. Tudo bem, senhorita. Tá tudo bem, senhorita. Ok, nós somos homens maus, mas nós não somos eles, então... Tá tudo bem. Sobe. Vamos se manter salvo até que descubra o que quer fazer. Qual é o seu nome, senhorita?